Fer aqui no programa. E essa loja tem tanta coisa linda, gente, que hoje nós vamos dar uma voltinha por aqui pra poder mostrar um pouco pra vocês. É uma pena que a gente não pode mostrar tudo, não é, Lili? É verdade, mas é bom que a gente vai fazer. É bom que as pessoas vêm aqui. E ficou aquele gostinho, né? Quero mais. É, a Uber que trouxe, assim, uma história nova pra moda plus size, não é? Ai, cara, eu fiquei tão feliz. Eu recebi pelo Face de uma cliente que veio no sábado, agradecendo, que apesar de saber que era um comércio, mas que ela tinha feito boas escolhas por nossa assessoria e tudo. Que isso, bacana. Isso é o que dá o prazer da com gente certeza. Trabalhar, sabe, com que mas a gente vocês gosta. Vieram pra fazer uma história nova mesmo, porque antes da Uber aqui em Porto Alegre só se falava em sobreleg, verdade. E roupa preta, é não verdade. É? E vocês tornaram toda a moda, todas as tendências, tudo aquilo que as mulheres amam possível para as mulheres plus size. Exatamente, porque eu acho que vamos lá? Tem que ficar bem bonita sempre. E o que tu separasse para nós? Vamos ver. Bom, eu separei como blusa lisa. É uma coisa muito difícil, a gente quase não encontra. É verdade. É estampa, estampa, estampa. Então nós recebemos essas blusinhas lisas aqui. E são uma graça. Lindas, olha que cores. Né? Olhem as cores, gente. Lindas, né? Esse azul aqui é isso aí tá maravilhoso. Imagina pra quem vai passar na praia, né? Com uma bermudinha fica lindo. Lindo. Que outra temos? Nessa mesma proposta das blusas lisas, esses rosados que estão usando muito, essas duas... super em alta. É, essas duas, esses dois modelinhos. Que estão lindos. Esse aqui também. Com a palhinha e esse aqui com a parte de baixo ali. Daí, olha só que delícia esse vestido e a Ai, cor. Que lindo! Olha que vestido maravilhoso! Lindo, né? E olha a mágoa. Ele tá maravilhoso. Chiquei. Adorei. Né? Muito. Fluído, bonito, né? Acho bem bacana. Ai, olha na esse. Mesma proposta. Marinho com verde. Marinho com verde. Eu que é adoro o que eu tô aqui, marinho né? com verde. Eu acho também um charme. Acho tão bonito, né? E é bonito dessa mágoa que aqui é plissada. Olha ó, que lindo. Não é renda. Olha que linda. E para quem vai passar um Réveillon mais chique, que não é tão descontraído. Muito chique, olha aqui. Esse vestido aqui, que é um luxo, né? Ó, no mesmo azul Serenity, não é? Ele tem essas franjinhas de seda. É só pra dar um essa movimento. Sobreposição aqui, que é um 3D. E aqui é branco. Tá super em alta. Quer dizer, e atrás, é um degradê, né? É um degradê. Lindo, é lindo. É tipo um tie-dye, assim, mas mais chique, né? Adorei. Então fica lindo esse vestido no corpo, porque ele tem um forro e ele modela super bem. Tá, e agora nós vamos para os preto e branco, então, que isso não lá. Pode faltar, né? A gente dá uma voltinha aqui na loja e chega nos preto e branco. Deixa eu aqui. Eu vou começar por esse, que é mais simplesinho, assim, mais gostoso. Para quem vai ficar em casa, claro. Com a família. Aí, olha que fresquinho. Olha que amor. Não, esse aqui tu coloca, tu já tem a sensação que tá fresquinho. Uma delícia. Tu viu que ele tem essa simetria, que eu acho um amor isso, uma sabe? Graça. E ele vem com uma nágua. Uma nágua por que baixo. Até nem precisa, mas se a pessoa quer usar, mas se a pessoa quer, né? Esse aqui também que eu achei um luxo esse vestido, Carmen. Pega pra mim. Ai, que lindo. Olha aqui, lindo. Ó. Não, e o que é o tecido? Gente, ele tem um bolsinho aqui, ó. Olha que charme. Isso então, aqui, charme. Eu achei... Esse vestido, eu acho assim, ó, não marca nada. Tu tá elegante. Aí, o tipo do vestido bom pra tu botar e te sentir bem, né? E chique, né? Tem toda a vanguarda. Eu acho um vestido bem vanguarda, bem bonito. Olha esse aqui, que graça. Que lindo, mistura de estampa. Isso aqui já é a tendência pro inverno. Sim. Que já estamos antecipando que isso aqui, na real, mais ou menos esse estilo vai vir no inverno. Tá. Tá? Então esse aqui também. Sim, as cores já são um pouquinho já mais invernais, são, né? E estão fazendo manga curta. Olha, olha esse aqui. A graça aqui, desse aqui. Não, adorei essas cores. Olha que lindo. Tá lindo o mesmo. Tipo do vestido gostoso que tu põe, né? E tá bem arrumado. Tá à vontade, fresquinha, bem não arrumada. Não marca. A história da manguinha, que todo mundo todo quer. Todo mundo ama, né? Então... E aqui uma coisa mais arrumadinha também, pra quem quer usar, passar um... Ah, tem formatura, festa Sim. agora e tudo que mais. Chique. Olha aqui, a gente compôs... Olha o corpete. Linda. A gente compôs com essas... São peças separadas, não é? Isso aqui fica lindo com uma pantalona. Com certeza. Com uma saia reta, enfim... Ou até olha com aqui. Aqueles smokings femininos. Eu amo. Acho eu acho que um corpete desse sempre é um bom investimento. Eu porque tu acho. Deixa em casa. Qualquer festa que tu tem, tu já tem tu uma consegue, roupa. Tu tem uma roupa. Né? É porque aqui isso. Tu vai compor com o que tu claro, quiser embaixo. Com né? E aqui é essa saia, que é uma saia também linda. Mais arrumada. Que eu vou pegar a blusinha que aqui. Que é tá numa aí. Renda com fio de. Não, isso aqui é um fio de lurex. É um fio de lurex. Que a gente tá sem óculos, né?
Ah, Carmen. Olha aqui. E isso aqui com uma basiquinha. Olha que chique, que pode usar por fora e por como dentro. Por dentro, não é? Eu acho que tem propostas, gente, assim, bem interessante para tamanho maior, que fica elegante, bonita e tecidos bons e um bom caimento. O que a gente mais preza na loja é justamente isso. Porque uma roupa bem cortada, com tecido bom, não tem corpo que não se ajeite. Além disso, a gente tem uma consultoria aqui. A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. A gente quer todo mundo aqui. Porque essa loja arrasa quando se fala em plus size, não é? Graças a Deus. E semana que vem temos mais.